vir de lá e grudar aqui, ó. Ali que é bom. Isso é muito puxado. Vai ali que ele pode. Tá. Não quer, rapaz. Não dá uma reportagem aqui. Respeitei. Tá mentira. Aí botei a primeirinha no açude ali, nega. Já bota fogo na maconha. Não tem. Vai fumar uma. Vai fumar também. O alemão tem. Vai dar bem pra todo dia, ó. Eu nem vou botar postar esses vídeos. Mas olha aqui. Olha aqui. Não, o motor. Oi. Foi isso aí que Não. Puxou ali, ó. Ué? Cadê o coxinho aqui? Darlan, tira ela fora que eu vou quebrar a louça dela. Vai Vai dar jeito. estourar no meio. Vai dar jeito. Tira a vela fora. E agora os polícias vão embora. Mas um arame, tem um arame. Tem um arame aí. Essa mochila aqui. Tá lá. Se isso aqui não tem dono. Exato, eu sou dono. Mas aqui não pode ali, não sei o que dentro da água. Bota de terra. Segura aí. Segura aí, Darlan. Ó o barulho. Tá vendo o motor? Tá em cima mesmo. Desapaixonado. Aqui tu tem que ver que lá dentro o cara mudou de TV. Vê com os olhos Mecânico? dele. Não, tem que ver com os olhos dele. Não, ele tem que ser mecânico. Segura aí. Tem que ver com os olhos dele que não dá. Não adianta o cara falar que quer, não. Não adianta deixar que ele faça. Ou arranca esse motor e bota um descendo em 150. A estrutura dela é boa, né? Não sei, esse quadro é bom. É barato, sabe? É. Deixa o Darlan tá comigo. Darlan já me dar um tiro aí, Darlan. Capaz de só ricochetear e não pegar no cara de volta. Sim, matar o cara. Aí começou a sumir a galera e diminuiu o barulho. Abandonei ela, tirei do chão, larguei e cheguei um pouquinho. Mas aí pensa essa risca aí, nós estamos provavelmente. É perigoso. Provavelmente. Isso aí. Por isso que eu tô dizendo pra eles não sonhar.
Aí vem o bigode dar uma volta. Aí. Mas tá louco, só de barco. Agora ele tá empenhado esperando nós no caminho, nós fazendo a volta. Eita. Rapaz, mano. Os caras tão Louco. Tem quase com o campo seco aqui. Hã? Mas eu acho. Eu acho que ali o quartel ali. Ninguém trouxe uma vela aí de 150. Quem tem uma vela de DT aí? Quem tem uma vela de DT aí? Os caras têm eles que param nos companheiros. Mas nós se unimos e deixamos de a pena tudo ali. Nós cagamos de pau e não deu nenhum real pra eles. Agora tem que regular de novo assim. Sabe o que tu quer fazer, Darlan, pra melhorar essa tua coisa aí? Bota uma vela de motosserra. Já era. Não, de roçadeira. De roçadeira, que aí queima menos. Vou tirar na matéria do meu sonho. Não, já leva 3 ou 4 no bolso. Não, sério. Não, Não, leva uma só, pega 2 de motosserra. Da Steel. Da Steel. A Steel 382. Não, atraga que eu vou atrás de ti. Se eu morrer, eu fico. É, eu vou pra baixo. Lá pra baixo. É só conversa tua, né? Hã? Mano, isso aí dá mal. Botão desgraçado, por a terra. Ei, tá desligada a chave. Hã? Não, não, botão aqui, ó. Botão por a terra. Tá batidinha no lado. É. Vê, agora vai dar. Aí já é. Deu, bora. Ah, não, tá vaga, vai. Bora.
Para ali que tem areia movediça ali, ó. Aí a traga no buraco, não tenha medo. Para lá no furinho lá, ó. Pisa, pisa, vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, gruda, gruda, gruda. Vamos! Um do lado. Hã? Vamos tirar pra fora. Que houve? Tá bem pertinho. Se gata ela, tiramos fora. A bateria. Aí. Molhou, molhou. Não tá saindo faísca, tá Parou, saindo. arranque. Não tá saindo faísca ali, ó. Tá saindo faísca. Olha a água. Vai, bota primeiro e vai. Bota primeiro e vai.